Primeiramente, eu já gostaria de agradecer a receptividade que tiveram comigo nas minhas redes sociais. Sou meio ofensivo, procuro participar bastante das jogadas ofensivas, bastante das conclusões ao gol. Gosto do jogo mais vertical possível, estar ajudando bastante o centroavante ali nessas bolas de assistências e estar concluindo ao gol também.